De muita alegria, de muita satisfação, a vacinação de Santo Antônio de Jesus. Houve o superintendente regional da Caixa Econômica Federal, o nosso amigo José Raimundo Cordeiro Júnior. Uma salva de palmas. Bom dia a todos e a todas. Deixaram assim uma responsabilidade muito grande para a gente, quem fica para o final, né? Tem uma responsabilidade assim bem grande de poder passar boas notícias. E a gente está aqui para isso mesmo. Primeiro de tudo, eu quero plagiar aqui a nossa secretária e quero cumprimentar, primeiro de tudo, a todos vocês, famílias que vão estar recebendo suas casas hoje, recebendo suas casas. Obrigado aí pelo foguetório, é sempre bom. Foguete sempre vem antes de boas notícias, né? Isso é muito bom. Então, gente, é muita satisfação pra gente. Eu quero, nesse momento, logo após cumprimentá-los, cumprimentar aqui nosso grande parceiro, prefeito Evaldo Rosa, vice-prefeito Joanito, a nossa superintendente de habitação do governo do estado, a Leonora Márcia, que também é colega da Caixa, que muito nos orgulha, né? Vereadores aqui presentes, secretários, secretário César, secretária Dalva, que se empenharam muito com todos os outros aqui parceiros para que esse projeto aqui desse certo. Cumprimentar aqui nossos deputados, o Rogério Andrade, a deputada Fátima Nunes, nossa amiga. Então, gente, nossa equipe da Caixa aqui presente, o Sérgio da Gerência de Desenvolvimento Urbano, o Cláudio, gerente-geral da nossa agência de Santo Antônio Jesus, e o Marcos, gerente regional de habitação. Bom, gente, é uma satisfação muito grande para a gente. Nesse momento aqui, com essas 500 unidades que estamos entregando hoje, inaugurando, nós estamos superando na região norte da Bahia a marca de 10 mil unidades. Então, para muitos, poderia parecer que a gente está acostumado todo dia a fazer isso e que não muda tanto para a gente cada vez que a gente vem num lugar e entrega novas casas. Mas é o contrário. Cada vez que a gente vem no município, a gente tem a oportunidade de ver tantas famílias felizes, esse sentimento se renova e a gente deseja fazer cada vez mais casas em benefício de toda essa população. Então, para a gente, e eu quero aqui externar mais uma vez o compromisso que o governo federal tem com todas as famílias do Brasil que ainda não possuem moradia, que junto com o governo estadual, que tem um governador representando nesse momento, entusiasmado com o programa Minha Casa Minha Vida, e graças a ele e outros parceiros, no ano passado, ainda na primeira fase do programa, a Bahia foi o estado mais contemplado de todo o país em unidades do programa Minha Casa Minha Vida. Então é uma luta diária que nós acompanhamos sempre, o governador junto com toda a administração da Caixa, com os parceiros prefeitos, a exemplo aqui o nosso prefeito Evaldo, que mais uma vez eu destaco pela seriedade, compromisso e parceria acima de tudo que teve com a Caixa, que teve com o governo do estado e o governo federal para que tudo aqui saísse dessa maneira. Vocês estão vendo que é um empreendimento qualificado, muitas melhorias foram feitas, acrescendo inclusive ao projeto original do empreendimento, graças ao nível de exigibilidade que o município teve com o programa. E graças também à equipe técnica da Caixa, que se empenhou bastante em atender todas essas mudanças. Então, assim, quero mais uma vez afiançar para vocês que não parou aqui. Temos projetos ainda em estudo dentro da Caixa, projetos que o prefeito Evaldo está no dia a dia aí, no pé da gente, para ver esses projetos andarem. E em breve traremos boas notícias aqui para a família de Santo Antônio com novas contratações. A gente sabe o número de famílias no Brasil, déficit habitacional que existe no Brasil, que é alarmante.
mas temos um governo federal compromissado em reduzir ao máximo o déficit. A gente não pode dizer que esse déficit vai ser zerado, porque é utopia. Mas se cada um fizer sua parte, ao longo do tempo, quem sabe essa meta nós chegamos lá. E aí teremos muitos motivos para comemorar, todos nós brasileiros que temos compromisso com a sociedade, que temos compromisso com aquelas famílias que necessitam de moradia digna, de viver com mais decência em nosso país. Então, gente, quero destacar por último o seguinte: esse é um programa que ele vai ser duradouro à medida que cada família zele por sua moradia, não vendam nem compre imóvel do programa Minha Casa Minha Vida, porque não é possível o programa prever que a moradia deve ser de uso da família que adquiriu. Aquela família que vender, ela vai ter prejuízo, ela não vai mais poder ser beneficiada com nenhum outro programa habitacional do governo, e aquela família que comprar, ela vai ter o imóvel perdido na justiça. Infelizmente, é uma situação drástica que o governo tem que adotar para poder dar seriedade ao programa e dirigir as habitações a quem realmente precisa. Então, não entrem no jogo do especulador. Vocês têm aqui um imóvel muito bem qualificado, muito bem localizado, numa das melhores regiões do município de Santo Antônio de Jesus. Então, é um patrimônio de vocês que vocês conquistaram. Então, não sob nenhum pretexto se disfarçam desse imóvel. Aqui é a oportunidade de vocês viverem dignamente com suas famílias. Então, esse é um apelo que a Caixa faz, que o governo faz, para que a gente tenha aqui a melhor condição de viver e viver com dignidade acima de tudo. Então, quero mais uma vez agradecer a parceria aqui que o município teve com a Caixa, vem tendo, não só com relação ao programa Minha Casa Minha Vida, mas todos os outros programas do governo federal que tem a Caixa à frente. Nós somos testemunha disso e temos, nesse momento, a obrigação de parabenizar a administração municipal por esse grande trabalho que tem sido feito aqui no município. Então, parabéns a todos e boa tarde, já que praticamente já estamos chegando ao meio-dia. Obrigado. Registramos a presença do empresário Ditinho, do Sá de Frango. O nosso muito obrigado pela presença do nosso amigo Ditinho. Convidamos também para subir ao palco o advogado Zé Reis Filho, presidente da OAB aqui de Santo Antônio de Jesus. O Zé Reis Filho também convidamos para subir ao palco.